E aí, galera? Eu tô aqui sentado na calçada da entrada da Universidade de São Paulo, Ribeirão Preto. Isso aí. Oportunidade. Eu já fiz um vídeo no canal falando sobre isso, mas eu queria compartilhar com vocês essa oportunidade. Quando me foi questionado se eu estaria disposto a fazer uma palestra de motivação, alguma coisa de desenvolvimento pessoal, por um grupo de pessoas na USP, eu falei, meu Deus, será que eu sou capaz? Será que eu sou responsável? Será que eu vou dar conta? A oportunidade veio, correto? E aí eu tive que ter coragem. Coragem de assumir e acreditar no meu potencial. E você? Você quer tanto uma seleção, quer tanto ser chamado, mas a hora que vem, você morre de medo. Por que será? Te falta coragem? Você se preparou direito? Porque basta você acreditar em você. Faz a lição de casa. Se prepare o máximo que você puder e tenha coragem de quando a oportunidade bater na sua porta, tá bom? Um grande abraço, Alexandre Scott, Instituto Melhorando Pessoas.